close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. Ainda é nós, coro come. Aqui pra mim você vai apanhar. Sua rima não é boa, seu freestyle nem cachorro. Na verdade você nem falou, você só gaguejou. Ah tá, pode ir pra que eu vou te mostrar como é que se rima de verdade. Vem comigo aprender que eu vou te ensinar. Pode começar, te dou a honra. Bom. Aí eu vou falando, aqui sempre é. A sua namorada só te aceitou porque ela ficou com dó. Ela só que eu vou aqui na minha improvisação. Ela viu que tava gravando, ela aceitou. Ah, eu não vou fazer ela passar vergonha na gravação. Ah tá, pera aí, pelo menos eu tinha namorada. E você, até, nem vou falar nada aqui não. Você vai passar vergonha na câmera. E agora pode estar aqui, é uma rima, eu vou mandar seu ar. Sua voz nem encaixou no beat e cê quer me batalhar. Rapa, cê tá de graça comigo, então vai apanhar no seu canal. Pra mim, isso que cê faz, então, pera aí, vamos assumir. Você é meu fã e não sabe nem rimar no free. Aí eu tô falando aqui no meu improvisado. Claro que eu vou rimar mal, porque eu não rimo assim desde o ano retrasado. Tá ligado, eu falando aqui no EP. Olha só, eu posso não ganhar, mas um dia eu ganho de você. Isso daqui não é batalha, fica sossegada. Mostro pra você, gastando nessa improvisada. Mas se for batalha, eu vou ser o jurado. Eu falo pra você, eu sou mais contado. Cada round, cada verso do versado. Pera aí, cê falou que não rima desde o ano passado. Ah tá, mas calma aí, eu nunca rimei numa batalha. Eu vim te esculachar só com uma rima improvisada. Pra você que já rima há um tempo, meu irmão, independente de você rimar faz tempo, já era pra você ser bom. Mas pera aí que você não é bom o suficiente. Falando de nós, e você nada aprende. Pera aí, todo mundo cresce em sua rima. Não cresce por quê? Quando voltar no instante no horário, no anti-horário, nosso bagunço, moleque, até da pedaço do céu. Esse mirário, fala que você não é otário. E era muito menos. Todo mundo tá gastando, se divertindo, jogando, então sabemos. E aqui, todo mundo em toda a cultura. Falei pra você, demorou, então quem segura? Quem segura o trio pesado, modesto, tô improvisado, bolado. E é desse jeito que eu gosto pra você, então. Segura os meus parceiros, tá ligado? Tá ligado, eu tô falando aqui no meu improvisado. Claro que eu sei rimar, é porque vários dias sem rimar. É porque há muito tempo. Mas pode ir aí, pode deixar. Agora eu vou ficar na praia pra mais tarde a surra. Eu vou te dar, mas calma aí, não vou me esquecer não. A você, Braia, eu devo muita consideração. Não só a consideração, como te devo meu respeito. Na verdade, você tava comigo quando eu nem tinha nem respeito. E na moral, meu coleguinha, você tá comigo pra onde eu for na minha vida. Máximo respeito. A batalha não rolou tipo de sangue, mas essa mulher tá com sangue nos olhos. Ela tá querendo derrubar todo mundo que quer bater de frente. Engolidora de beat. A bicha é brava. Realmente, é isso mesmo. Ai, ai, ai. Ó, no São Francisco o bagulho é diferente. Aqui é diferenciado. E eu tô satisfeito de estar fazendo parte. Já rima na mente. Várias pessoas, vários talentos. Tô nem esperada. Falo pra você, então demorou. Ela é devorador de beat, as oitava. Ela pega e tem conta, então nem tem rima pronta. Eu mostro pra você.
sei que até uma foto. Eu tirei papo de frente com essa guria. E até você que já falou, ela que quem diria é o criador do fã-clube dela. Ela merece tudo isso porque ela não é uma Cinderela, nem a Bela Adormecida. Ela é tipo aquela guerreira, é tipo uma Frida Kahlo. Eu falo pra você que os calos que ela tem de quem fala pra ela que o rap dela é fraco. Quem não tem conceito, quem não tem moral de fazer nada parecido, muito menos de fazer igual. Eu falo nesse instrumental, máximo respeito, Lourdes, então eu digo nesse instrumental. Eu chego e gasto, eu sou seu fã também. Eu sou Miami, meu bem, eu digo pra você, vem. Relaxa, neném, fica tranquila. E é desse naipe aqui, quem tá assistindo vira. Vira a cabeça pra fazer de cego. Mas na verdade cê sabe que todos os versos que eu faço entrego de todo meu coração, já improviso. E eu mostro pra vocês, demorou. É desse jeito, compromisso. E aí, e agora o freestyle aqui, eu vou ter que mandar pra você. Cê disse que é meu fã, não, é o contrário. Eu que sou sua fã, e por você eu te dou lá. Você que me ensinou uma rima bem feita a fazer. Você que me ensinou o rap como se deve ser. Você que veio aqui me instruir. E a você que eu agradeço, se hoje eu sou MC. Aí Piracicaba já é o contrário, é frio, né? É, MC Kev invadiu, família. Que aposta que Rodrigo te ajuda e ajuda todo mundo. Eu falo então quem segura essa guria. Rima de questão e também atitude poesia. Fogo de bobeira com você. Olha só, eu digo, eu só não sei o que fazer. Eu tento te explicar, tento te ensinar. Mas na verdade eu tenho muito mais pra aprender do que esse par. Eu tenho falar e tento te ensinar. Na verdade, Gloria, eu falo aqui do coração. Mano, cê tá filmando, tem que tomar esse mesmo dia. Aqui tamo gravando, uma guria que vai ser sucesso. E todo o Brasil vai rolar, onde ele progresso. Pra bandeira, sou bobeira, hoje é sábado. E se deixar ela rima até segunda-feira. Até segunda-feira não, meu rap é agora. Na improvisação, se deixar isso aqui não vai acabar nunca não. Isso aqui é minha essência, isso aqui é meu coração. A rima pra mim é tudo que eu tenho na minha vida. E se ela acabar um dia, eu vou morrer. Pode ser, meu cria. E olha só, eu sempre te falei, eu canto por dinheiro. Eu canto porque isso aqui é o que me faz, mas me mantém. E pode pá, a boca desses políticos, um dia eu vou falar. Vou mostrar pra eles como é que tu faz. Ordem e progresso, aqui eu quero mais. Eu luto pela igualdade, pela sociedade que vem então. A gente é geração, vou fazer acontecer então. Eles vão ter que aceitar a menorzinha vencendo. Eu sou da favela e do gueto, e eles estão me vendo. E eu vou falar a boca desses invejosos. E quem desacreditou, não adianta botar olho no bolso. Respeito de agulha, pode parecido com mel. Experimente tomar banho de chuva. E com isso. A humanidade pede ajuda, o planeta conta com a sorte, o governo não. Espera que o beat não tá show. Uou. Agora vai. A humanidade pede ajuda, o planeta conta com a sorte, o governo nos atacando e quem se ferra é o povo. Eles tentam nos calar, topando a nossa voz enquanto o povo se revoltar. Nenhum governo para nós, R$7 a gasolina. Sem conto o gás, viver nessas desigualdades. Pra mim não dá mais, minha nação pede justiça. O meu país grita paz. A gente quase se mata pro governo lucrar mais. Pros políticos e pro governo pouco importa a minha opinião. Se revoltam com o quê? Mas não abaixo a inflação. Oh. Já deu desse jogo sujo. Isso precisa mudar. Podem tentar fazer de tudo, mas jamais vou me calar. Mas jamais vou me calar. Mas jamais vou me calar. E só quem gostou faz barulho aí. Uou!
cê tá ligado, pode pá. É que o outro tava dormindo e acabou de acordar. E acabou de acordar. E nesse improvisado agora eu vim te matar. Você é bom o suficiente pra rimar. Então destrói a mina que você acabou de criar. 请充电. Eu chego e fiz uma mina mandando a capela, mostrando pra você que você não tá vendo. Se liga nessa roupa que eu te mando aqui no mar, mando até a capela, quem é você? Metade Nike, metade chinelo de dedo de Havaianas, de alpargata, eu falo, tá bacana. Tá bacana ou não, sua amiga, vai pro lugar, são 17, com isso se vestir, então não é não. Você quer bater de frente comigo, o fogo na sua cara, você não conhece, mas que não pare, já dispare. Na moral, agora eu vou ter que relembrar. Já disse pra você que eu não me disse. Eu não sei rimar, não preciso existir. Ou nada que ela faz. Eu sou MC, isso vem da minha essência. Só falei pra você e vou repetir de novo. Eu já entrei aqui, tô ganhando esse jogo. Só rima é muito fraca, você nem sabe rimar. Cadê o skin que ia estourar você? Me contava, ah, na moral. Deixa eu te falar, se liga só no teu dinheiro. Eu também nem me visto, né? Nem vou botar o mic pra jogo. Falo pra você que aqui eu te ganhei de novo. Nem preciso de fantasia de rapper MC. E você tá fantasiada de quê? De gata borraleira. E aqui, aqui eu sou sua fada madrinha, não. Sou o sonho do seu pesadelo, então demorou? Já era, o sonho então. Do meu pesadelo, você nunca vai ser, não. Meu pior pesadelo tá aqui dentro da mente, meu irmão. Eu aprendi isso no rap, sempre vou lembrar. Você não é nem meu pior inimigo, porque nem pra isso você prestar. Sabe por que eu não presto? Pior seu inimigo é você, apagou a terra. Sabe por que agora eu faço acender? Porque eu sou o pensamento que você não consegue guardar aí dentro. Te mostro e demonstro que eu sou um monstro. Fica dentro de você, na verdade eu nem forço aí dentro. E eu passo agora a bola. Demorou? Eu acho que tá muito rateado. Se você quiser cortar, tá de boa no improvisado. Mas se você quiser batalha de sangue, falar comigo. E aí eu. Aquele bang que não conta pra você bater de frente. Então você nem demonstra. Sabe por que eu te falo? Eu posso até ser um aposentado. Aposentado e perigoso. Mas eu falo pra você, então menos orgulhoso. É o seu ego. Você tá ficando cega ou eu que tô ficando cego? Parou o beat outra vez. Então demorou, me arrimou, conto 1, 2, 3, vai você. Você tá falando de ego, agora eu vim te esculachar. O meu ego sempre foi alto e ele sempre será. Tá ligado nessa batalha, eu vou amassar. Mano, olha pra você, cê nem sabe rimar. Tá ligado, foi você que me ensinou tudo que eu sei. Isso eu sempre vou guardar, os seus conceitos também. Mas olha pra você então. Eu vou ser tipo um tipo panda amassando o sensei, meu irmão. É tipo isso, se você sentar em cima de mim, você sabe que é difícil de eu me levantar. Mas quando eu falar, você já sabe que eu mando um mantra que você nem sabe. Nem cabe nessa rima se ligar, por isso que eu nem queria rimar com você. Isso é pela pra pederastia, sem poesia, poesia você não tem. Lírica, nem flow métrica, então muito menos neném. Nem vem que não tem, você quer o que? Quer leite? Ou na verdade você aceita o meu cacete? Cacete de porrada, de pancada. Eu mostro pra você, te quebro nessa rima improvisada. Para de me chamar de criança, que eu não sou criança não. Aqui nós é jovem, mano a mano, cê tá ligado, meu irmão. Eu sou igual você, no mesmo patente então. Só que eu vi prova nessa rima, que eu vou subir meu patente, meu irmão. Eu falo pra você, senti o sangue na minha boca. E você deve tá ficando louca, cadê sua touca? Sua touca pra entrar na piscina. E eu falo pra você, guria, sujo que sua fralda ontem, cadê você, mina? Eu não preciso de fralda não, nunca precisei, na verdade sempre me sustentei então. Desde criança sempre fui independente, e nessa batalha eu mostro que aqui é consciente. Você falou que eu não tenho essência, pode pá. Chegar na minha favela e perguntar quem sou eu, que eles vão te falar, tá nunca ligado? Fala isso, se ligar que é difícil. Cagou na mão e tacou em mim, então eu sinto o cheiro disso. Da sua essência que você falou, essência de merda, até no lixão nasce flor. Então você brotou e de repente pode florescer, frutificar e arborizar.
favorecer, eu vou dizer pra você, eu sei que é foda. Mas aí, se você quer bater de frente comigo, então aposta. Tá ligado, tô no lance do lixão. Eu sou tipo diamante bruto, lapidado, meu irmão. Eu sou um talento raro e você sabe muito bem. Sabe do talento que eu tenho, das rimas que eu venho fazendo pra você. Então vamos ficar legal. Aqui é de mano pra mano, aqui é de igual pra igual. Eu falo pra você então, respeito onde eu já estive, o sucesso que eu já obtive, agora eu sou Ourives. Você é um diamante lapidado e eu te lapido mandando cada versado. Eu não preciso nem falar que ganhou, né? Não precisa, gente! Ah!